Luana quer falar. Não quero, não. Desculpa. Não, eu não quero falar nada, não. Então, só agradecer a todo mundo por estar aqui, né? Por dividir com a gente esse momento especial. Porque aqui estão as pessoas que mais importam pra gente, né? Que família, os amigos. E eu sei que uma pessoa que sempre falava comigo desse momento, né? Que hoje não tá aqui conosco, o Boto. Sei que da onde ele tá olhando nesse momento. E até ficou emocionado. Não, tá com você não. Mas eu tô curioso e vamos lá.